Passando aqui vai iniciar mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, deixa eu me esconder do sol, mano, que eu vi uma tatuagem esses dias, ontem, né? E olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Aí o cara pegar sol, vai dar ruim, né? Enfim. No vídeo de hoje, passando aqui pra iniciar o Visão Top aqui em Gustavo. Hoje é o dia que chegou o dia. Hoje é o dia de montagem da Tifan, tá? Hoje se inicia o projeto Tifan 2023. Olha os caras, tá montagem, pronto. Montagem, né? Que já tá montando. Tá pronta já. Tifan 2023, estamos aqui em Gustavo Motos. Vou deixar a Tifan aqui, vai começar a desmontagem dela do zero. Vai ser pintado todas as peças vermelhas de vermelho. Porém, um vermelho mais... Um vermelho assim, 2023, mais atualizado, tá ligado? Um vermelho mais vivo, vamos dizer assim. Não gosto de uma cor apagada, eu gosto de vermelhos um top. Meu irmão, os caras estão fazendo essa moto, velho. Um vermelho um top. Que chama mais atenção. E vamos cromar todas as peças que dê pra cromar. Vão levar as peças lá pra Caruaru, pra WS Cromações, fazer toda a parte da cromagem dela. Então se prepara. Então se prepara, vai ser um bagulho muito top. Tô bem ansioso pra esse projeto. E se liga, o que, que vocês fizeram agora? Tu tá na profissão errada, pô. Era pra ser montador de moto, pô, aí, projeto. Quem montou foi vocês, em menos de um minuto. Esse aqui é o farol de milha. Gostei da rabeta, viu? Uma esportiva. Farol de milha, né? Deu o projeto, vai ser cromo. Já começou a cromação, já, pai. Rabeta, né? É. Beleza. Mas pode tirar já, tá ligado? Ficou. Mas o bom aqui, exemplo. Ah, vou fazer uma trilha, eu posso fazer isso. Pronto. Mano, é só dar um chute que já cai tudo, tá ligado? É rabeta. Já cai tudo. Não presta mais, né? Tira esse retrovisor, mano, pelo amor de Deus, velho. Tá na agonia. Olha o tamanho, é um caminhão. E é um caminhão, é. Não. Eita, pô! Mandrake, Thiago. Eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Bateu uma salva de palma aqui pro profissional. Vitor. Gustavo, seguinte, vamos falar sobre coisa séria. Vai, fala. A Tifão vai ficar aqui hoje. Eita, e você tá no é encarregado de fazer o projeto dela dar continuidade. Fechado. Vamos desmontar ela por completo, todas as peças. E quando a gente for, vai fazer o projeto, né? Pintura, é, cromação. E quando for montar, a gente vai colocar tudo zero. Bloco da frente, eu vi que tá arranhado. Zero. A pecinha dali da... Zero, que eu tenho na XRE, tá ligado? Do punhozinho, zero, tá ligado? É, além disso, vai ser tudo pintado. Porque, mano, é como se a moto saísse da Honda hoje. Isso. Sacou? Hoje, vamos lá. Siga aqui, ó. Vem cá, vocês. Todas as peças vermelhas foi pintadas um dia desse, não foi? Foi. Porém, eu quero que você ia pintar tudo novo. Porém, um vermelho mais bonito, um vermelho mais chamar a atenção. Porque ela tá com você, não sei, tá vendo, ela tá com duas cores também, né? Tá, né? E o vermelhozinho? É, esse vermelho aqui, ó, não tá batendo com esse daqui. Então eu quero que pinte ela por completo e mais vivo. Também, eu acho, não sei lá. É, aparentemente. Essa asa aqui, cinza, vermelho. Existe não quero colorido, não. Traz pra cá, por favor. Pra sombra. Pra gente não ficar no sol também, que a gente não... O vermelho não promessa. Fala que tu quer, bem cheguei aqui dentro daquela XR ali, né? Não. Cromo? Não é. Vermelho cromo. Não é. Enfim, um vermelhozão mais chamativo. Pode ver que esse vermelho não tá batendo com esse. Esse não tá batendo com esse, tá ligado? Então, pintar toda de vermelho chamar a atenção, certo? Esse cinza aqui eu quero que saia. Pode arrancar todo o adesivo que vai ser colocado outro, tá? Certo. Isso aqui vai ser da mesma cor daqui, vermelho. Deixa eu botar zoado aqui, ó. Tá zoado aqui também, ó. Aí tá zoado, tá ligado? É, o que mais? Deixa eu ver. A chave, um exemplo, ó. Tá zoada também. Tá mais não. Tu colou, velho? Ah, tá massa. Mas tipo, tá com uma cor feiosa, vermelho. Ó. É, assim, eu tô querendo te explicar aqui os mínimos detalhes. Fechou? Vermelho tá rosa. Essa aqui tá rosa, então... Vamos lá. As rodas tá pintado de preto. Vai continuar preto, porém pintado com a pintura mais nova, porque tá bem feioso. Então como tá? Esse pito aqui, ó. Aquele famoso pito bala, a gente pega ele aqui, ó, e joga no lixo. Junto com as peças que tá ali. Enfim, ó, esse cromo aqui tá um pouco já desgaste. Vamos mudar cromar de novo. Pedal, cromar. Tampa de motor, cromar. Essa parte aqui eu quero preta. Dá pra desenrolar? Dá. Essa parte eu quero preta.
da jatearia, deixar em zero, sem tudo. Quero preto. Pra chamar a atenção, pra diferenciar, Isso aí. Ó, isso aqui também tá meio enferrujado, cromado novo. Enfim, essas peças assim, ó, que tá gasta, cromar. Eu acho que eu vou mudar cromar essa parte do escape, eu acho que pode, tá ligado? É, tem como. E é isso, mano, o projeto de fã vai ser esse. O quadro, né? Trifã. E sim, bem pensado, cara. Bora! O quadro da Trifã vai ser cromado também, tá? Eu tô com você, eu tenho milha, cara. Dessa vez a Trifã vai realmente mudar pra caramba, tá ligado? Pintar. Pintar não, cromar o quadro. Vai deixar lazer, vai ficar decoração em casa, não vai andar mesmo mais, né? Vou andar sim, tá? Não se preocupe não, tá? Pega sua 99, que eu sei que tá escondidinha. E vamos, vamos dar uns treinozinhos, fechou? Fechado, bora. Tá onde ela? A 99. Tá lá dentro. Só não vou tirar porque tá aí duas motos na frente dela, mas... Yeah? É? Tá bem? Enfim, família, o que é que vocês acham desse novo projeto? Pensei até em mudar a cor dela, mas a Trifã é vermelha. Não tem pra onde correr, não vou mudar o projeto da Trifã. Não... Tá aí? Já mudar essa cor uma vez, não ficou legal não, foi aquela Nardo. É. Eu já desenvolvi ela uma vez de Nardo, mas acabou que eu não gostei muito, tá ligado? Vamos ver. A 99, Gustavo, como é que ela tá? Tem cachorro. Tem? Pitbull, né? Cadê? Pitbull. Olha, menino. Ai, meu Deus. Pitbull, hein? Vou dar logo pro Gustavo. Rapaz, pronto. E aqui, safado. Vai pegar Henrique, ó. Ó, a Miliduque do Gustavo e a 99 do Gustavo, que é essa daqui, que também tá no projeto top. Minha opinião ficou bem mais bonita dessa vez. Vai, do que agora, agora essa semana eu vou dar uma conta também mudada dela. A minha eu vou mudar porque já faz. Deixa que eu pegar a moto, nunca fui desenver. Vou tirar as vermelhas. Ah. Que não ficou novo ainda. Ah, já faz duas. Ah, pode ser. Tá ligado? Já muda as duas, vamos ver só. Vai tirar a vermelha? Vou. A vermelha é que chama, tá ligado, né? Que puxa aí um pouco da Trifã. Tá ligado. Cadeira, mas cara. Enfim, gostei, tá aí, ó. Tá top. Gostei do adesivo silêncio aqui, ó. Realmente, está um silêncio essa moto. Enfim, o motor do Gustavo também é 250, é cromado já, ó. Tem essa parte vermelha. Porém, o Gustavo é mexido. Quantos tem dela? É, 400. 400? É um 400, família, que não chega nem a 200. É verdade. tô brincando. Se botar 200, ele ganha pra tu ainda. tô brincando. Mas enfim, essa é a do Gustavo, sabe que tem essa tretinha que a gente brinca, né? Não é nem treta, é só zoando mesmo. Mas não quer brincar, sim. É, sempre que a gente vai brincar, ele sempre perde, tá ligado? A gente tá acostumado já, por isso que eu nem tento mais. Chamou ele agora, ele correu pra fazer uma cirurgia no dente pra doer. Foi, verdade. Mas tá aí, rapaziada, Trifã 2023 vindo daquele jeito. A moto necessita, mano, de uma... Joga pra cá, novo, velho. A moto necessita. Ela necessita, mano, tá necessitada até demais. No outro vídeo a gente ressuscitou ela, né? Foi, isso aí. Ela não tava ligando por causa da vela, mas a moto necessita de um talento zone top pra poder voltar às pistas, né? Acho que foi a minha primeira moto, foi quando começou tudo, foi de zero até meio milhão de seguidores aqui no YouTube. Então a moto necessita, precisa de um talento. Outra coisa também, Gustavo, se tu perceber aqui, ó, eu vi agora, é o que eu tô falando pra você, o mínimo detalhe, mano. Ela só vai sair daqui quando vai toda novinha. Ah, porra, quase bateu. Ó, esse bagulho radiador tá solto, ó. Fazer uma base com o radiador. Um suporte, né? Um suporte, tá. Já tem que fazer antes de mandar pra cromação, tá ligado? Porque já croma o suporte também, ó, pra ficar certinho aqui. Porque como esse motor da Twister necessita disso aqui, então não pode estar assim, ó, batendo, tá ligado? E é isso, mano. Essa pecinha aqui, ó, esse parafuso aqui, ó, também já veio, tá ligado? Troca ou corta? Troca, né? Tem que ver na hora, aqui na hora, mas pode trocar. Ó, filha, croma logo, como é que tá enferrujado isso aqui, ó? Pô, vai ficar louco também, vou ficar pronto. Ó. Cadê? A câmera tá focando, mano. Também. Tudo enferrujado e tal. Estribo cromado. Freio, estribo. E é isso, mano. O bagulho vai ficar muito, muito, muito zica, velho. No carro tem um sino dessa, já tem, né? Mas quando essa moto estiver pronta. E o bom é tipo assim, a gente vai deixar ela no meio das motos, né, mano? Lá em casa, tá ligado? É, ela tava fora. De um lado, não é esse meio do outro. Eu passei aquela parede dele, ele furava assim, o negócio ela pra direita na parede, pô. Isso a gente tem que fazer a 99 que não anda. Eu tô fazendo isso na minha ML, que vai ficar toda original assim no quadro. A 99 também, chama do lado da outra. Tá doido, minha moto é de corrida, mano. É de corrida, cara. Agora que tiver bagulho de arrancada aí, vou participar da arrancada agora, final do ano. Vitor, quando ele fala isso, bota a música dele, não. 99, de arrancada. Vamos? Bora. A gente vai. A gente teve em Caruari, não tem nenhuma pra isso, Gustavo. Eita. 99. Que não anda. Ó, cromar isso aqui também, ó, nego. Essa pecinha aqui, ó, da coroa, tá ligado? É o que eu falo, mínimo detalhe, velho. E o novo? Isso aqui também, essas pecinhas aqui, ó, esticador, esse eixo, cara, tá ligado? Esticador. Essas pecinhas aqui, a de cima. Mínimo detalhe. Outra coisa, Gustavo, a gente precisa fazer isso aqui, ó. Joga pra novo. Essa peça aqui, essa tampa aqui, ó. Tá vendo que não tá. Ah, oh,
tá, deixa que... Tá guardado. Chega, dá, guarda. É porque tem que adaptar, mano, porque não cabe aqui. Isso aqui não é da Twister. Uhum. Tem que adaptar, entendeu? Mas tá guardado, tá, a tampa dela. Mas é isso. No mais é isso. Cromar essas tampas todinhas, tudo. Mano, o bagulho vai ficar louco. Vai ser outra moto, tá ligado? Já vou deixar aqui. Vai começar a desmontar hoje, né, Gustavo? Varinha. Agora, olha aí, ó. Tá, já vai começar a desmontar hoje. Hoje já, fechou. Tocar no fogo. Eu vou começar a desmontar hoje. Show, então? Deixa o like, deixa o comentário, escreve, eu vou mostrar a vocês aí o que é que vai fazer antes de fã. Agora o projeto vai dar andamento. Próximo vídeo já vai ser desmontando ela e levando pra poder fazer a pintura e cromação. Fechou? Eu creio que, sei lá, 10 dias a gente vai conseguir finalizar tudo. Até porque vai ter muita coisa que a gente vai ter que comprar na roda. Ou se o Gustavo deve ter aqui. O bloco. Tem muita coisa, é cabo que tá doado. Isso, mano. Todos, todos. Sem exceção. Mesmo tendo esse cabo tão bom, todos. Todos esses cabos vinham aqui. Tudo, tudo, tá ligado? Já dá, pega o alicate ali, toma logo, pra não ter erro. Não precisa quebrar não, pô. Dá pra aproveitar. Calma. Ó, esse cabozinho tudo zero, tá ligado? Pra tirar esse bagulho de vedra. Já que a moto vai ficar, tipo, não vai andar muito. Então já bota tudo. Não, eu quis dizer assim, não vai sair muito de casa. Ah. Vitor, corta a parte. Corta não, Vitor. Corta não. Enfim, todas essas peças, tudo zero. Deixa eu gostar. Fechou. O disco também, se vier, tem que cromar. Pronto, leva pra cromar. Um discão aqui. Não, discão não. Então é isso, deixa o like, deixa o comentário, se inscreve, bota 50 mil likes, segue o Instagram, tá aparecendo até a sua conversa. Se liga, show. Se liga no próximo vídeo, vou ficando por aqui. Acompanhe o projeto da Tatifunk, vai ser muito top. No primeiro vlog, esse Pernambuco, tamo junto, foi o Nath. Falou, valeu, fui.